E aí, gente, tudo certinho? Júnior por aqui. Mais um vídeo de Ark Survival Evolved. E hoje é dia de Ark Eternal. E ó, tem novidade pra vocês. Tem muita coisa bacana. Então quero ver todo mundo já deixando aquele like esperto no início do vídeo. Vamos lá, gente, clica no like aí. Se é novo no canal, tá chegando agora, não é inscrito, se inscreve. E aproveita e ativa o sininho também, que isso sempre ajuda pra avisar quando tem vídeos novos. Bom, primeiro, vamos mostrar as novidades. Ah, Júnior, tô fazendo coisa sem nos mostrar. Calma, gente, já vou explicar o que que eu ouvi. Olha lá em cima, temos um Tapejara elétrico. Eu tava dando uma voada no mapa pra poder tentar achar um lugar pra mim construir coisas, que por sinal eu achei. E eu tava passando pelo deserto e eu vi esse bicho por lá. Eu falei, não, vou trazer. E não tinha só ele, tinha outros também. Mas como esse aqui tá num lugarzinho menos complicado, digamos assim, de trazer, eu já peguei ele. Eu não vou ficar mostrando a doma de bicho que eu já fiz. Como eu já mostrei pegando um, eu não vou mostrar pegando todos. Até porque eu quero ter também o de fogo, quero ter também o amaldiçoado. E eu acho que tem mais um diferente pra gente ter também, tá? Então a gente vai tentar pegar todos. Tapejara, eu quero ter todos eles disponíveis. E eu tô aqui com uma marmotinha também, que eu trouxe. Fui lá pegar mais cimento. E tinha uma marmota level 520, se eu não me engano, quando eu peguei ela. Demorou um pouquinho, tá? Pra poder acordar. Mas, tudo bem. Trouxe ela pra cá, porque vai nos ajudar a farmar. Até porque a gente vai ter que farmar. Eu não precisaria delas. Até porque no episódio de hoje, eu quero mostrar uma coisinha diferente pra vocês. Que a gente pode fazer por aqui. Vamos pegar aqui o nosso Tapejara. Ele também dá torpor. Ó, só que ele também dá dano, e ele dá dano contínuo. Primeira coisa, gente, olha que bicho lindo, fala a verdade. Gente, Tapejara é muito bonito, e essa cor do Tapejara elétrico é show de bola. Vamos dar uma olhadinha nos status dele aqui, ó. Eu já upei muito, tá? E ele ainda tem mais ponto pra upar. Então, eu tô dando prioridade aqui pra movimento. Eu quero fazer uma Tapejara bem rápido. Sem que o outro seja mais rápido que esse aqui. Mas eu botei melee damage em 1500 pra gente poder atacar alguns bichos. Eu subi a vida dele até 500 mil. Era 400 mil, eu botei 500. Peso eu não mexi. E movimento speed eu tô subindo também. O que é que eu quero fazer hoje pra mostrar pra vocês? Existem algumas ferramentas especiais que eu preciso de um tipo de cristal. Se vocês repararam, no vídeo passado, eu estava com alguns cristais no meu inventário, tá? E eu consegui esses cristais da forma mais, inesperada possível. Por quê? Quando a gente mata algum elemental, pode ser de fogo, de raio, de veneno, alguma coisa qualquer, eu ganho um cristal de cada tipo. Só que não precisa necessariamente eu matar. Esse bicho pode morrer enquanto eu estiver jogando. E eu tava por aqui assim, e tinha um tubarão que estava naquela formação de cristal lá atrás, ó, que ele morreu. E eu ganhei os cristais sozinhos. Depois disso, eu comecei a matar alguns. Até porque eu preciso de 5 cristais diferentes para cada ferramenta. E eu quero fazer pelo menos 2. E isso é algo demorado. Eu vi que tem um trike de poison aqui. Só que esse trike de poison é level 220. E ele tem muita vida. E vai ser algo bem demorado de se matar. Podia ter um tubarão aqui, né? Ia ser bem de boa. E pelo que o Pedro falou, tem um bug que a gente pode duplicar essas cristais. Porque no episódio de hoje, além dessas ferramentas, eu quero fazer aquela mega forja. Porque como eu falei, eu descobri o lugar que eu quero fazer a minha base. Só que eu preciso de recursos. E a gente vai ter que pegar muita coisa. Ó, tem um trike de fogo lá. Vamos ver qual é o level dele. 460. Ih, é pior do que o outro. É um cursed lá, ó. Cursed 80, tá? Esse aqui que a gente vai pegar. Até porque eu quero ter um cursed, mas quero ter um com level mais alto depois. Então, como é que eu tô fazendo pra matar esses bichos? Eu venho aqui em cima, relativamente numa distância, ó, que eu posso subir e descer com Tapejara. Isso é muito bom. Toco o meu raio. Vamos lá, ó. Fica dando dano em sequência. E o bicho desmaia. O maior problema que eu tô enfrentando é que assim, ó. 188 mil de vida. Ele perdeu um pouquinho com o nosso raio. Só que se eu morder, eu dou 2.700 para tirar
188 mil, 10 mordidas da 27, 100 mordidas, é muita mordida que eu tenho que dar, ó. O problema é que esses números na tela, que nem eu falo, eu não gosto disso, tá? Porque eu não consigo ver a vida do Dino. Se eu conseguir olhar numa determinada posição, eu vejo aquele quadradinho, ó. Só que de vez em quando os números ficam na frente e eu não consigo enxergar. Então eu tô fazendo isso aqui, tô mordendo. Geralmente eu tava fazendo o seguinte, eu desmaiava com o meu de torpor e trazia o talaculho de fogo. E aí com ele eu conseguia matar mais rápido. Ó lá, tá lá embaixo a vida, ó. Até aqui deu pra ver direitinho, não tá atrapalhando tanto. Tá quase morrendo. E quando ele morrer, eu vou ganhar os cristais. Um cristal de cada cor, ó. Um azul, um verde, um laranja, um vermelho. Quatro cristais. Então, com isso aqui que eu vou usar pra fazer as nossas ferramentas novas. E eu consegui, finalmente, a poção de doma. Como eu consegui isso? A primeira veio dentro de um dinossauro, que não fui eu que matei. Ele tava brigando, um alfa e um dinossauro verde. Eu não lembro qual era ele. Eu acho que era os Eternal, tá? Não vou dar certeza, não sei o nome ainda de tudo. É muita coisa nova pra saber. E eu fui lá na bolsinha, peguei e tinha isso aqui. E eu consegui finalmente os Dino Blood. Eu vou botar na tela aí um print, se eu me lembrar, que eu consegui matando umas aranhas verdinhas que tinham lá perto do deserto. Então eu peguei as aranhas, matei, ficou a bolsinha no chão e tinha o Dino Blood. Eu ia deixar pra fazer isso em vídeo, tá? Só que o problema é que o Dino Blood, ele tem data de vencimento. Então, cada um vale uma hora. Se eu fosse, como eu jogo de madrugada, geralmente, se eu fosse gravar isso no dia seguinte, já teria perdido todos os Dino Bloods. Então, eu fiz duas poções e eu consegui achar uma em inventário de dinossauro. Então, eu tenho três poções de doma. Deixa eu mostrar pra vocês essas ferramentinhas novas. Que é aquelas ferramentas que eu falei, as ferramentas fantasma que o Pedro tem. Vamos vir aqui na mesa do mod do Eternal. E eu já deixei aqui separado todo o material que a gente vai precisar. Ó, consegui também isso aqui, ó, Dino Heart. E consegui também Dino DNA, que a gente vai usar pra fazer a cela, tá? A cela precisa do coração. Isso aqui também veio nas mesmas aranhas, tá? Aquela que eu mostrei o printzinho pra vocês. Eu já tô com 17 de cada. Tá, confesso, eu não matei tudo isso. Muitos deles foram bichos que morreram, que eu recebi os cristais da mesma forma. Mas tá valendo. O que eu quero fazer hoje pra vocês... Ah, eu consegui também, ó, esses dardos e consegui essa flecha diferente de carbono, tá? Deve ser tipo a flecha do arco composto, que usa Dino Blood, flecha de metal, você deve ser pra tirar com arco composto. Deve dar muito mais torpor do que as outras. Mas agora nós, com um bicho de metal, tá valendo. E eu acho que é esse grappling hook aqui que falaram que duplica os cristais. Não sei, não sei. Mas deixa lá. O que eu quero fazer é isso aqui, ó. São essa picareta, esse machado. Eu não vou fazer o pike, tá? Até porque eu tenho... Bah, vai ser em Dino Bloods, nem teria como. Mas como nós temos bicho de poison, eu acho isso aqui desnecessário nesse momento. Eu preciso de metal, preciso de madeira e preciso de hide. É 100 pra cada? 100 pra cada. 200 metais, 200 hide, 200 madeiras. Então vamos fazer um desses e vamos fazer um desses. Gente, isso aqui é muito roubado. Isso aqui é muito roubado. Eu só não sei se eu posso dar upgrade nisso ou não, mas acredito que sim. Agora, o que, que eu vou usar para dar upgrade? Vamos tentar botar eles na nossa upgrade station. Porque aí sim, gente. Se eu tiver isso aqui, attempt to upgrade. Mas será que vai pedir cristal? Deixa eu ver o seguinte, ó. Attempt to upgrade. Aí ele tá pedindo 9 cristais de cada. Mais metal, mais não sei o quê. Tá, tudo bem. É um pouquinho caro. Então, talvez a gente vá usar o bug de duplicação de cristal para poder brincar com isso aqui. Mas eu quero só fazer um teste. Vamos pegar uma picareta normal, sem estar upada, com a nossa picareta mega upada e mortal, tá? Essa aqui tem todos os upgrades possível. Vamos lá para fora e ver qual vai ser a diferença disso aqui em ação. Deixa eu fazer o seguinte.
picareta normal, tá? Ó, vamos pegar aqui. Veio 192 metais. Vamos ver aqui a picareta fantasma. Ó. 100 tá com upgrade, tá? 595 metais. 100 estar com upgrade. Gente, na boa, isso aqui é um ânquilo portátil. Pra que pegar ânquilo se a gente tem uma picareta dessa? A patetinha tá com ele quebrado e tá vesga. Tá, deixa eu fazer um outro teste agora. Vamos botar aqui o nosso machado. Vamos pegar o machado normal. Tum. 240 madeiras. Vamos pegar aqui o machado fantasma. 471 madeiras. Gente, eu quero dar upgrade nisso. Eu quero dar upgrade nisso. Vou fazer o seguinte. Vou tentar fazer um grappling hook daqueles. E vamos ver como é que funciona essa coisa aí de duplicar cristal. Pera aí. Falei com o Pedro e ele me deu a seguinte dica. Ó, a gente vem aqui e crafta um desses grappling hooks. Cada grappling hook custa um cristal de cada cor. Então a gente vem aqui, vamos craftar um. Vou pegar um desses. Vem aqui na Upgrade Station. Coloco ele. Ah, na verdade cada um faz três, tá? Então essa que é a malandragem da coisa. E eu mando desmontar o item aqui nesse salvagem item. Então ele vai me dar três cristais de cada um. Então, a cada um que eu faço, eu ganho 3. Na verdade, eu gastei 1. Então, eu tenho 2 cristais extras. E essa é a forma de duplicar os cristais. Bom, eu não vou ficar fazendo isso toda hora, tá? Mas eu quero ver pelo menos qual a diferença que vai dar com um upgrade. Acho que eu tô com todo o material aqui que eu preciso. Vamos fazer aqui o primeiro upgrade dela e transformar ela numa Eternal, tá? Foi muito cristal, foi muito metal, foi bastante madeira, mas tudo bem. Isso aí até não é difícil fazer. Tendo essas ferramentas, a gente sabe que com um, a gente consegue fazer o outro. Então, é bem de boa. Vamos ver isso aqui na prática. Quanto vai nos dar? Eu só quero tentar pegar uma pedra. Ó, até já dei spawn de novo na mesma pedrinha que eu peguei da outra. Ah, não. Era uma lá são três pedras que tem aqui em cima. E tem mais quatro aqui embaixo, que é onde eu tô pegando os metais. Até acho que eu já peguei e não deu respawn ainda. Mas vamos fazer o teste aqui, ó. Vamos ver quantos metais vai vir agora. E aí? Façam suas apostas aí. Claro, digam nos comentários antes de assistir o vídeo. Depois não vale, hein? Vamos lá. Um, dois e... Vamos ver se vale a pena. 664. É. Melhorou bastante. As pessoas vão dizer, ah, mais de 500, mas não foi tanto. Tá, foi mais de 10%, tá? Isso aí por pedra que a gente pega, gente, é bastante coisa. Eu quero fazer a forja daqui, não é aqui. É essa forja aqui, só que eu preciso de 2.500 metais, tenho, 250 cristais, tenho, 600 cimentos, tenho, 400 óleos, acho que tenho. E 400 polímeros. Não tem. Não tem polímero. Mas aí, eu tava pensando numa outra coisa, gente. Vamos matar o nosso primeiro alfa? Eu tava andando, procurando casa. E eu andei dando uma volta lá no deserto. E eu achei um alfa mantis. Ó, tempestade. Tempestade, deixa eu ver se tempestade de raio, ele solta raio, solta. Eu achei um Alpha Mantis. E o Alpha Mantis, eu acho que é um dos alfas mais fracos que tem. Porque ele não tem tanta vida assim. Ele tem, acho que 2 milhões de torpor. E tem também 1 milhão de vida, tá? Eu acho que eu achei um alfa mais fraco que ele, que é o Alpha Sapão. O Sapão tem menos. Mas como eu preciso de polímero pra fazer isso aqui... Vamos tentar matar aquele alfa. A vantagem do voador, se eu ver que eu vou morrer, eu subo. É só eu apertar aqui o X que eu vou embora, ele não me acerta, tá? Então é bem de boa. Alfa Piteiro, level 80.
Ele tem 80 mil de vida e ele tem somente 128 mil de estamina. Vamos fazer o seguinte, eu quero aumentar o meu dano desse bicho aqui, então nós vamos tentar matar esse piteiro. Eu acho que vai ser mais fácil que nós ir direto pro Mantis. Deixa eu ver se eu der uma rajada nele aqui. É de cima pra baixo. Lá. Vamos. Já caiu. Não. Caiu? Não caiu. Não caiu. Vamos. Dá dano. Dá dano. Caiu. Na verdade, ele não caiu. Ele desmaiou. Tá, eu não matei ele ainda. Eu até poderia domesticar um alvo piteiro, mas não level 80. Então, esse aqui, eu preciso das coisas para poder fazer as celas e tudo mais. E principalmente, ganhar XP. Então, vamos matar ele aqui, que pelo visto vai ser bem de boa. Eu só não consigo ver a vida dele aqui. Ele é o quadradinho da vida. Vamos tentar virar. Ó, matei um alfa piteiro. Show! Boa! Vira aqui. Deixa eu ver se ele me deu alguma coisa especial. Não, não me deu nada especial. Ih, não ganhei nem XP. Eu achei que eu fosse ganhar XP matando esse bicho. Ó, tem uma tartaruga aqui. Oi, tartaruga. Tchau, tartaruga. Boa noite, dorme. Dorme e acorda morta. Não, não me deu. Ih, achei que eu fosse ganhar coisa matando ele. Não ganhei. Mas tudo bem. Vamos lá matar aquele... Agora eu vi que dá. Então, tudo bem. Já me deu um pouquinho mais de confiança pra gente poder matar lá o nosso Alpha Mantis. Alpha Mantis. 192 mil de vida, 376 mil de torpor. Olha, pelo que a gente tá vendo, a fúria desse nosso Taperrara vai ser bem tranquilo matar ele, tá? Só espero que ele não pule aqui em cima de mim. Falar em pular em cima de mim, gente, eu levei de um susto quando tava domesticando esse bicho. Claro que foi lá no Deus Me Livre, né? Só que aí, esse tapejara deu uma mordida no meu tapejara de veneno e eu desmontei dele. E no que eu desmontei dele, vocês imaginam o pavor. Vocês imaginam o pavor no meio daquele monte de bicho. Vamos, Rá. Vamos. Não, nem desmaiou ainda. Nem desmaiou ainda. Agora desmaiou. Tudo bem, metade da vida foi. Pronto, eu vou ficar dando dano aqui de cima, que eu acho que é mais de boa. A gente vai domar um carinha desse depois. Matou! Tá, como é que tá pra descer aqui? Tá de boa, tem só uma cobra longe. Vamos ver aqui, acessa. Não tem nada dentro. Ah não, que coisa pobre! Que coisa pobre! Então, eu vou precisar ter o polímero. Eu só acho que pra pegar o polímero, vamos fazer o seguinte, inventário, eu quero tu. Vamos pegar o polímero já aqui com o nosso machadinho especial. Tum. Ah, 291. Eu preciso de 400 polímeros. Então eu vou ter que achar mais mantis por aqui. Tudo bem, eu vou procurar mais um aqui. Prime Mantis Level 400. 530 mil de vida, 1 milhão de torpor. É muito mais forte que os alfa, gente. É muito mais forte que os alfa. Eu não achei mais... Ah, ali, ó. Eu vou domesticar esse carinha. Eu vou domesticar esse carinha. Deixa eu ver uma coisinha. Vamos ver qual é o level daquele. 200 mil, 400 torpor, 480. Tá, mas mesmo assim, esse alfa, ele é mais fácil de matar do que o outro. Então, eu vou me concentrar em ti. Depois a gente pensa no outro. Venha. Eu tô errando, eu tô muito longe. O que é o medo da pessoa? A pessoa já fica lá atrás. Vem. Vai que tu vai ficar paralisada com o meu raio. Vamos. Vamos. Não se mexa. Não se mexa. Olha, eu tinha visto esse tapejara já. E eu não tinha dado tanto valor. Agora, gente. Ô, bicho bom. Esse tapejara de choque. Eu só quero achar um level um pouquinho maior, tá? Ele já é level alto. Eu acho que eu peguei, era 300 e tanto. Ele levantou 400 e cacetado. Até porque, como eu falei, como ele me derrubou, o meu tapejara andou dando uns raios a mais. Eu acho que quando ele caiu, o tapejara continuou acertando ele. Então eu não sei como foi. Vamos, bicho! Desmaia! O bicho não desmaia nunca! Deixa eu ver como é que tá o torpor dele. Tá quase. Ele vai morrer antes de desmaiar. Tá, tudo bem. Também serve.
Também serve. Consigo descer. Os bichos estão longe. Vixe. Ó, 571. Gente, esse bicho tá OP pra burro. Vamos lá. Machadinho invisível. Vamos pegar polímeros. 224. Opa, tinha coisa dentro desse. Ah, esse veio as coisas. No outro não veio. Tudo bem. Não vou recusar. Vem em mim. Pronto. Agora eu tenho o que eu preciso pra fazer a nossa forja. Eu vou fazer o seguinte. Esse vídeo, como sempre, já deve estar gigante. Eu vou deixar aquele bicho lá. A gente pode pensar em domesticar no próximo vídeo. O que, é que vocês acham? Deixa já um like aí, deixa já um comentário, caso vocês queiram que a gente domestique aquele nosso Prime. Então, partiu fazer a nossa Mega Forja. Gente, eu vou fazer um teste, ó. Cristal 720, um dragão vermelho. Eu quero tentar pegar esse bicho. Ah, garoto, show! Tá, então é o seguinte, ó. Nós já temos... um Pokémon voador. JR Moltres. Vamos ter todos os Pokémon aqui, ó. O bom é que tomando com um, aí até tá valendo. Aí até tá valendo. Tá, Junior, vamos lá. Vamos fazer essa forja hoje. Dragãozinho, vamos pra casa. Vamos posar aqui no canto. Vem, Moltres, vem. Ó, tá faltando agora amarelo pra gente chamar de Zapdos. Aí tá completo. Gente, eu precisava da amarela. Eu vou pegar uma amarela aí offline, só pra gente poder ter os três Pokémon, os lendários, aqui com a gente. Pronto, gente. Vamos fazer aqui a nossa forja, tá? E olha só, como eu consegui mais 9 de No Bloods, eu tinha mais ainda 2 guardados, consegui pegar um. Então, vou fazer mais uma poção dessa aqui que eu queria fazer em vídeo. Eu vou conseguir fazer em vídeo. Pronto, então nós temos aqui 3 poções e mais uma comigo, 4. Essa forja aqui, ela funciona com gasolina. Gasolina a gente vai fazer com óleo e raid. Então, deixa eu fazer umas gasolinas aqui que eu não fiz ainda. Pronto, eu tenho aqui algumas gasolinas. Eu não sei o tamanho dessa forja. Eu vou fazer o seguinte. Vamos colocar essa forja. Espero que ela seja pequena. Ah, ela é. Beleza. Então dá pra colocar aqui. Pronto. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer um teste. Vamos fazer um teste. Gasolina e metal. Então, tanão. Vamos ver isso aqui em funcionamento. Como é essa... Ó. Aí a brincadeira começa a ficar boa. Aí a brincadeira começa a ficar boa. Tá, eu vou ter que fazer as mesas do Saishang pra poder preparar todas as coisas da base nova. Mas isso aí eu vou fazer com calma, offline, depois. Bom, gente, espero ter se divertido com mais esse vídeo de Ark Survival Evolved aqui, mostrando um pouquinho dessas evoluções todas, matando os nossos primeiros alvos, se preparando pra próxima fase do jogo. E aquilo que você já sabe, se curtiram, não esquece de já deixar aquele like, aquele favorito, compartilhe o vídeo, chamem seus amigos pra cá, gente, vamos chamar mais gente que gosta de Ark. A série tá insana, tanto aqui quanto na Ragnarok, e eu conto com o apoio de vocês. Bom, por hoje era isso, então ficamos por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo, like, favorito sempre, e tchau, tchau!